Muito bem, seu Edilson. É, meu filho, tem tá feio. Então, Edilson, nós estávamos falando no bloco passado sobre a questão da falta de comando da Dilma e sobre a questão do PMDB assumir a frente do impeachment dela. O PMDB é o partido que sabe usar as crises para levar vantagem. Essa que é a verdade. O PMDB, ele ajuda a fomentar a crise. E quando a coisa chega no auge, ele aparece como salvador da pátria. E ele nunca é oposição a ninguém. Não é porque o Sarney ele era situação, até porque o Sarney é do PMDB mesmo. Na época do Fernando Henrique também ele era situação. Na época do Lula era situação. E agora na Dilma situação. Sempre está na boca, sempre está. Só que agora a gente está sentindo que o PMDB, eu estava até vendo hoje, que a Dilma vai consultar o Temer, que está em São Paulo, vai chegar em Brasília hoje à tarde, sobre a reforma ministerial que ela está prometendo para quarta-feira. E que essa reforma, o que ela vai ouvir? O presidente do Senado, o Renan Calheiros, que já disse que não vai indicar ninguém, porque a função dele não é indicar ministro. Quer dizer, sempre indicou, né? Mas agora está vendo que o barco está afundando, então esse que é para o lado da Toyota andando. Aí disse que não vai indicar, porque isso não é função dele. O Temer também disse que não vai indicar ninguém, só que é Pisciani lá, que está meio deslumbrado com o poder, que é um deputado do Rio de Janeiro, que pegou a liderança dos deputados da Câmara, deputado do PNB, e tá fretando com o Palácio. Por que eles estão Na falando isso? verdade, é porque mais o Pisciani é porque ele é, de certa forma, ele é adversário do Eduardo Cunha, Não, né? mas na Tem verdade, uma quem colocou briguinha. ele foi Eduardo. Sim, mas eles É porque aguantam. o poder subiu na cabeça, né? Sentou Eles na brigaram. cadeira, já subiu na cadeira. Agora, tem uma coisa: o PMDB, historicamente, nunca foi um partido de vanguarda. Ele sempre é adesista. Quando ele vê que a tendência caminha para um lado, foi assim em Diretas Já, foi em todos os movimentos que aconteceu no Brasil, eles sempre foram assim. Agora, eu li essa no final de semana, li rapidinho, nem estou lembrando em que coluna, em que cronista, mas já se fala na no, o PMDB já estuda uma data para sair do governo. Vamos ter um congresso agora em novembro. Já está sendo Dia 15 de negociado. novembro tem o Congresso Nacional do PMDB, onde eles vão decidir se ficam no governo ou saem do governo. Então já estão. Esse Já Congresso vai saindo. definir isso também. Entre outras coisas, né? Lembrando que o Eduardo Cunha já está fora do Não é governo. Eduardo Cunha, não. O Gedel, o filho lá da Sim, Bahia não, também. o Eduardo Cunha, na condição de presidente da Câmara, ele foi o primeiro a falar: ó, não estou mais com esse governo. E aí ele leva muita gente. O PMDB, é verdade assim, ele sabe jogar com a crise. Ele sabe que, no momento certo, ele será o protagonista para salvar ou para derrubar o governo. Uma das duas coisas. Só que estão com o maior medo disso, porque esse Lava Jato, como nós falamos no bloco anterior, os políticos perderam o controle sobre a das investigações. E as pessoas, para salvar a pele, está todo mundo fazendo as delações. Agora o Baiano está fazendo, o Severo já está fazendo, o Duque já está querendo fazer. O tal de João Henrique, que era o homem que fazia a ponte com a bancada mineira, também já está fazendo. Parece que tem gente, diretores de pequenas empresas que estão sendo envolvidos e até estão presos, estão falando em delação. Quer dizer, então perderam o controle. E o Fernando. E já se fala nos bastidores que o Temer também levou ticha. O Fernando Baiano, ele disse já, em delação, que o Palocci, Antônio Palocci, pediu dinheiro do Petrolão para a campanha da Dilma em 2010. E o dinheiro foi entregue. Então ele fala que, na delação, ele disse que é o seguinte: que o acerto de 2 milhões foi feito em 2010, dentro do Comitê Eleitoral da Dilma em Brasília. E a logística foi entregue ao Dr. Charles, que é o braço direito do Palocci. A verdade é o seguinte: se caçar a chapa, o Temer também vai para o vinagre. Aí tem eleição, nova eleição. Aí não vai ter ninguém, porque o É onde PMDB vai disputar a eleição, vai ganhar com quem? Qual o nome do PMDB? Não tem nome. o Tem o PMDB. pai da do Rio de Janeiro? É onde o PMDB está tentando, de todas as formas, desvincular as contas de campanha da Dilma das contas de campanha Ah, do mas aí, meu Temer. amigo, aquele negócio, né? Se na hora que o PMDB quiser puxar o pescoço da Dilma, a Dilma vai mandar puxar o pescoço desse O também. que atrapalha É, mais? salve-se quem puder, como diz meu amigo Jorge O que Magalhães. atrapalha mais o PMDB? Que o PMDB tem um projeto aí, inclusive aqui em Minas Gerais a gente já sabe, de conseguir o maior número possível de prefeituras das chamadas cidades mais importantes do estado, cidades como Manhuaçu, Caratinga, para cima.
E que, se o partido estiver envolvido nessas denúncias, nesse governo triste, sofrível, dificilmente vai conseguir eleger os seus candidatos. Então, é por aí que o PMDB estuda realmente oficializar o pulo na caminhonete. Eu acho que, se essa operação Lava Jato, até o final do ano, produzir as provas que a gente imagina que vai ser produzida contra os políticos de todos os partidos, inclusive do PMDB, vai sobrar pouco no PMDB também. Sim. Aqui, porque o PMDB tá até no pescoço dessa Lava Jato e fica tirando onda também aí, só o PT. O PT já foi pro saco, já virou pó. Porque o PT hoje, em termos de partido político, eles vão ter que catar muito caco para juntar, para colar, porque vai ser difícil colar. Agora, já a questão do Temer, que está se falando até nos bastidores, se também for citado, também perde a condição de substituir a Dilma, e, no caso, um eventual impeachment. Né? Sim. Esse aqui é o problema. Então, na verdade, esse país, meu filho, e ó, a arrecadação está só. E olha que não é por causa que os caras não estão apertando, não, hein? Estão apertando na Bahia, por exemplo. Eles fizeram igual aqui em Minas, né? O cara que está devendo IPVA, para o carro, se não pagar, vai brinchando. Eles estão buscando, estou falando. Buscando receita. Minas Gerais. O governo está buscando a casa dos baixa renda, Minha Casa Minha Vida. É, ué. O negócio é fazer dinheiro. É jogo do bicho, é bingo, é guincho, é radar. É tanto troço para arrumar dinheiro, só que o povo não tem mais como pagar, né? Então, não adianta você CPMF, também espremer o sujeito não tem onde pagar, o sujeito não está pagando nem comida mais, porque o mercado está caindo a venda. Tem cara que também não está pagando para ver se é preso e tem comida de graça. A Folha trouxe agora um levantamento que os estados perderam 60 e tantos bilhões de arrecadação esse ano. São Paulo foi, evidentemente, mais de 60 não. Mais de 160. Só São Paulo perdeu 73 bilhões de arrecadação esse ano. Minas Gerais, 21. Rio de Janeiro, 14. Quase 15. E o segredo deles é aumentar imposto. Estão mandando a Assembleia de Minas, está recebendo aí para tentar receber. Gosta é receber. O negócio é jogar nas nossas costas. Então vamos ver o que vai acontecer. Porque eles não têm nenhuma fórmula que não seja aumentar imposto, cobrar mais. Eles não têm, não. O negócio deles, assim, eles não falam em cortar isso, cortar aquilo. E não falam em projeto positivo de desenvolvimento, não. Você lembra quando o Pimentel falou que a segurança pública ia ser um dos sustentáculos do governo dele? Tá. 85% a menos de receita para a segurança pública em Minas Gerais, pelo menos para a Polícia Civil. Agora que ele está nomeando 1.080 concursados, né? Mesmo assim, depois de pressão até na alma, porque ele não queria nomear ninguém. Enquanto isso, as secretarias que deveriam ter que cortar, fazer um corte de despesa que ele mandou, também não cortou. Até igual a Dilma mesmo, vai cortar, não corta nada. Vai aumentar só. Falou, fez um discurso tremendo aqui em Caratinga, e nós estamos esperando ainda os 8 milhões e meio do hospital que não chegaram até ontem. Pode e nem chegar vai chegar. Hoje. Você chegar acha que vai chegar? Pode chegar, né? Mas vamos esperar. Edilson, a saúde é a que mais vai sofrer com esses cortes do governo. Aliás, a saúde e a educação, né? A pátria educadora, eu tenho uma filha que estuda em Valadares na Universidade Federal lá, a Natália, que faz administração de empresa, falou, pai, eu estou parada, tem 90 dias que a faculdade está em greve. Eu estou de férias. Aí quando chega dezembro, eles conseguem voltar às aulas, a pessoa que às vezes tinha programado a viagem, que trabalha também, né? Isso. A pessoa trabalha, aí não, tem que ficar lá para cobrir o ano letivo, porque fizeram. Você pega as universidades todas, estão sem dinheiro até para a luz, então para pagar a conta de luz, como é que faz? Limpeza para qualquer coisa. Eu não sei não, eu posso estar que eu esteja enganado, eles vão deixar a Dilma, esse negócio de impeachment da Dilma, tudo isso é mais pressão. Eles vão deixar ela sangrar até o último furo. Eu não vejo condição hoje de fazer um impeachment no Brasil, porque não tem nem para avançar e nem para fazer. Acho que vai ficar esse lenga-lenga aí, ó. Eles vão deixar ela chegar no ponto que vai, opa, não aguento mais, me dá uma boneca, eu vou embora. Mas eu penso o seguinte, o impeachment do Collor só ganhou força quando o povo quis.
Se a população quiser, aliás, aí eles fazem. Mas é isso que eu estou dizendo. Mas vai chegar num ponto que a população está perdendo emprego, a inflação subindo, né? O país cada vez empobrecendo mais. As pessoas querendo cada vez cobrar mais imposto. Quer dizer, sei lá, acho que vai acontecer o povo ir para a rua. E esse povo aí que vai perder a casa aí, o outro perdeu o emprego, o outro que fechou a loja, porque não aguentou mais manter. Edilson, a gente anda na rua, a gente vê o desespero das pessoas. Até os chamados barzinhos, nós brincamos aqui no Notinho do Zé Caratinga aí. Foi brincando, foi sério. Que os barzinhos chamados copos sujos, né? Aqueles barzinhos de periferia que nós frequentamos muito bem, e eu fico lá feliz lá. Estão vendendo cerveja a R$4,50, enquanto que os barzinhos mais sofisticados vendem R$6,50, R$7. O pessoal está correndo nesses bairros ontem. Os barzinhos da periferia, o chamado copos sujos, está todo mundo feliz. Como tirar gosto é mais em conta, né? A cerveja mais em conta. Então, e o papo também, o muito papo também maravilhoso. É outra coisa. Sexta-feira mesmo eu fui lá na Barra da Demi, comi uma suã com arroz. Lá estava eu, meu amigo Jorge Magalhães, e estava lá uma galera toda lá, o Aléo. E é legal, você chega lá, toma uma cervejinha, daqui a pituquinha lá para R$2,50, né? Uau. Você vai tomar no bar, no sofisticado é R$4. Tomar no bar dos amigos meus, da periferia, no copo sujo mesmo. Toma, tomar? Enquanto eu vou tomar cerveja, eu tomo água, tá certo? Uau. Olha, semana eu vou entrar começar a caminhar de novo, viu? Cortar um pouco de boteco. Deus tá vendo. Não é por causa do boteco, não é por causa do bolso mesmo. Daqui a pouco a gente volta.